Todo mundo eliminado, só o azul na jogada. As costas, tá chegando a ferência, escutou as balas, belo punch na testa do jogador. Tem aí a chance do azul, sim senhor. 20/11 pra ele, mais uma partida. Vai encontrar agora o ACV na esquerda. Olha a piscada do azul. Já levando mais um segundo jogador, 35 segundos pra ele. Tá escutando a movimentação do cara da base CT. Se ele cair e pegar o Chorão vai deixar um x1 contra o RK. Mas o Azul chegando, tá escondido aqui na direitinha, não vai esperar. Não vai esperar, não, esperou e acertou! Esperou e acertou, né? Esse foi o agora só RK que tá fazendo valendo contra o de posse do Gua. Que bola! Excepcional! What? Human Reactions! Sensacional, o azul.